Meu Deus, socorro. Não tema, por ordem do Pai Maior, eu sou contigo e sempre serei contigo. Veja um pouco, mas não se assuste. Terceira dimensão, umbral. Não te preocupa. Aqui eu dou conta e presto conta. Tua fé te salvou. Pode deixar que agora é comigo. Anda certo. Que vai ser como sempre foi. Comigo ao teu lado. Com a bênção e a ordem do Pai Maior.